Bem-vindos, meus amigos, a mais uma transmissão do nosso futebol. É um lindo dia de sol aqui no estádio, hein? O público resolveu aproveitar que o tempo está ajudando e lotou as arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, tá tudo perfeito. Que venham muitos gols para coroar esta bela tarde desportiva. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Passe para frente. Marcinho.
Chutou! Jogou na frente para ver o que dá. Ele mandou a bola para frente. A batida! Defendeu bem o goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Recebeu o passe. Lá vem o tiro. Meteu a bola pra frente. Está armado o contra-ataque. Buscou o companheiro pelo alto. E o time perde a bola no ataque. O Bragantino continua sem finalizar. Meteu um bico nela, lá pra frente. Lançamento por entre a defesa. Imagina só se ele fura essa bola. Mandou na área. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Mandou a bomba! Desde a Idade Média se diz que todo grande time começa com um grande goleiro. E nesse caso você já sabe o final da frase. Bola enfiada pelo meio da defesa. Rafael Moura. Meteu ali pela direita. Ele tem espaço para a jogada. Ele procura o espaço para cruzar. Aí não, tem que jogar lá para frente. Fez o lançamento para frente. E eles ligaram o contra-ataque. Bola lançada para o ataque. William Correia. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. E agora, o que é que eu faço? Vem a batida! Meteu o bico lá pra frente. Partiram da defesa para o ataque. Vem o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. Tanta gente lá dentro da área, o cara cruza desse jeito. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Por enquanto ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Um jogo muito igual até agora. Será que isso vai mudar? Chegou na marcação e recuperou a bola. Abriu pela esquerda. Arrancou pela esquerda. Olha o drible. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Mandou por cima. William Correia. A metida de bola para frente. Rafael Moura lançou para frente. Recebeu em condições de avançar. Defendeu o goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. O zagueiro chegou para afastar o perigo.
A posição é boa. Que foguete! Acertaram ele ali na área. Pênalti. Agora o adversário tem tudo para marcar. Que fase! Defesa de Júlio César. Incrível! Milton, agora eu me identifiquei com os caras. Perderam o pênalti, perderam o rebote do pênalti. Parece eu jogando bola, pô. E ele chegou ali pra tomar conta, hein? Ele consegue afastar a bola na hora certa. E ele recebe em boa posição na ponta. Mandou a bola para o ataque. Rafael Moura. A batida! A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Por que esse passe comprido que ele fez, hein? Claudinho. Metida de bola ali pro companheiro. Abriu o jogo pela esquerda. Metida de bola por cima. Vai marcar Marcinho. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Olha o lançamento. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Despachou lá pra frente. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem sabendo a menos. Tá perdendo muita chance de gol. Batida! Gol! Golaço! Gol! Que golaço! Deixou o zagueiro na saudade, um golaço. Alguém vai dizer que o cara foi faminto, mas para lá, brigou todo mundo, entrou e fez o gol, que golaço. Isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. E agora, será que conseguem se segurar? Acabou com a festa do ataque. Rafael Moura recebeu a bola. A metida de bola. Já estamos nos acréscimos. Falta muito pouco. O Bragantino está conquistando um belo resultado. Bola para fora. O árbitro aponta o centro do gramado. É fim de jogo. Termina a partida com uma linda vitória para o time anfitrião. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Eu não sei, Milton, se a fase é melhor do que a vitória, mas as duas foram sensacionais. Obrigado, Mauro, por estar conosco nesta tarde.
Olá, meus amigos. Boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo está tão agradável por aqui que eu percebo que está todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro está mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. O Bragantino. Os visitantes estão em vantagem por terem vencido em casa. A gente sabe que basta um gol para acabar com a vantagem do empate. Meteu ali pela esquerda. Arremesso lateral. Marlone. Ih, rapaz, parece que todo mundo hoje desaprendeu de jogar bola, hein? Chutou! Defesa fantástica! Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele vai bater no lateral. Procurou alguém ali na frente. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Marlone. Ele continua progredindo apesar da marcação. A batida! Ele conseguiu desperdiçar depois de um ótimo cruzamento. A defesa não pode deixar esse cruzamento sair. Dessa vez ele se safaram. Eles não conseguem chutar no gol. Mandou a bola pro ataque. Lançamento por entre a defesa. William Correia. Desarmou o adversário e saiu com ela. Marlone. Cruzamento de Marlone. Pegou e não largou. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Partiram da defesa para o ataque. Passou muito bem pelo alto. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Mandou lá no meio. O juiz acaba apitando uma falta. William Correia. Boa troca de passes. Afastou o perigo. Lá vem o contra-ataque. Rafael Moura fez o lançamento para frente. E o time perde a bola no ataque. Bola enfiada entre a marcação. Recebeu o passe. Foi bem ali na defesa. Fim do primeiro tempo. A vantagem no primeiro jogo está ajudando depois do primeiro tempo equilibrar. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. A bola já está rolando mais uma vez. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Marcelo Hermes deu um chutão pra frente. É
lateral. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Marcelo Hermes. Opa, é falta dele. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Ou ele muda de postura, ou ele não deixa a toalha em cima da cama, ou vai ser expulso. Marcelo Hermes. Ele aparece pro corte. Partiu pra frente, pela ponta esquerda. Rafael Moura pedindo a bola ali na frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A metida de bola para frente. Vem a batida! O Goiás colocou o sangue novo em campo. Augusto. E a bola chegou nele. Ele chegou por ali para limpar o lance. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tá certo, Mauro. Tem que partir para cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. A metida de bola. Lá vem a bola. Cortou com a pontinha da chuteira. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Mandou por cima. A posição é boa. Chutou. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada agora. Essa aí foi falta. Vem o passe. O adversário está bem postado na intermediária, interceptando muitos passes. Eles precisam... Isso aí é falta e o juiz confirma. Limpou a área lá atrás. Augusto. Está armado o contra-ataque. Está em boa posição. Rafael Vaz. Lançamento longo para o ataque. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Deixou para trás a defesa. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Tentou o passe. A batida pro gol. Uma bela chance. Se ela entrasse, a história seria outra. As equipes lutaram até o final, mas o jogo termina sem gols. Essa vitória foi importantíssima.
Olá, amigos. Bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Olha a arquibancada do Maracanã em festa! Como sempre, um lindo espetáculo! Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Rafinha. Está armado o contra-ataque. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar bem. Terrascaeta. Everton Ribeiro. Tentou o passe. Agora é a vez de Gabriel. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? É, Milton, é básica. Jogar exatamente as costas. A falta está marcada. O chute! Mais uma tentativa errada. Está faltando capricho. Pires. 0 a 0 até agora e o time vai conseguindo segurar a pressão. Fabrício Bruno. Everton Ribeiro. Luiz. Chegou bem, recuperou a bola. O time conseguiu o contra-ataque. Chegou no carrinho, mas pegou só a bola. Segue o jogo. Everton Ribeiro. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Pires. Luiz. Bola enfiada entre a marcação. Luiz. De Arrascaeta. Agora é a vez de Gabriel. Everton Ribeiro. Que perigo. Essa foi por pouco. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Eles ficam muito atrás. Falta criatividade para conseguir avançar. Buscou o companheiro pelo alto. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. E ele aparece pro corte. Agora é com o Gabriel. Everton Ribeiro. Agora é a vez de Gabriel. Deixou com Gabriel. Perdeu. Milton, eu não teria chutado daí. E ele também não deveria ter tentado. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio pra frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Lançamento. Chutou. A trave salvou.
tempo. Aqui ainda não há gol. Começa o segundo tempo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Metida de bola ali pro companheiro. Vem o passe. Gabriel. Vem a batida. Bola lançada para o ataque. E a Arrascaeta. Chegou na marcação e recuperou a bola. Lá vem o passe pelo alto. Procurou alguém ali na frente. Mandou por cima. Chegou junto, desarmou o adversário. Outra vez o lateral. Pires. 0 a 0 e qualquer um pode ganhar ainda. Está em boa posição. E ele consegue o desarme. A metida de bola. Belo drible, enganou a marcação. Cruzamento horroroso agora, hein? Que beleza, melhor esquecer. Bola enfiada pelo meio da defesa. Opa, que presente pro adversário. A batida. Opa, que beleza. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero ver nada. Jogou na frente para ver o que dá. Gerson. Bruno Henrique. E a Arrascaeta. Agora é a vez de Gabriel. Luiz. Claudinho lançou para frente. Tentou o passe. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Bruno Henrique tentou a metida de bola. Vai para o meio da área. Tirou dali e acabou com a pressão. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem sabendo a menos, estão perdendo muita chance de gol. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Cartão amarelo. Escanteio. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Vem a batida! Foi uma boa finalização. Faltou pouquinho para entrar. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo.
Pires. Mandou lá pro ataque. Gerson. E eles ligaram o contra-ataque. Que beleza, hein? Ele não solta a bola de jeito nenhum. Acabou o jogo. O Bragantino acaba de conquistar um merecidíssimo empate fora de casa. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Dá para dizer que o empate foi uma boa notícia. Uma péssima notícia. Olá, amigos, sejam muito bem-vindos. Uma boa noite a vocês que estão ligados na nossa transmissão. Choveu muito hoje à tarde aqui na região do estádio e, apesar de agora a chuva ter dado uma trégua, a previsão é que ela volte com tudo no decorrer da partida. O sistema de drenagem do estádio foi testado mais cedo e, pelo que a gente vê, está funcionando bem. Uma ótima notícia para os times em campo e para quem está acompanhando a partida. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Opa, o jogo começou, os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. O Bragantino, eles conseguiram um bom empate fora de casa. E hoje, custe o que custar, saberemos quem é o vencedor dessa disputa. Olha que cruzamento caprichado! Jogou para o lado e o juiz marca falta. Olha a batida, vem a batida. Defendeu bem o goleiro. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Diego, vem o passe. E agora, o que é que eu faço? Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro, e qual é a ideia por trás disso? É, Milton, é básica, jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para ter uma de frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Everton Ribeiro recua a bola e vai começar tudo de novo. Ele deu um chute forte para frente. Rafinha. Recebe Everton Ribeiro. Chegou junto. Chutou. Mandou na trave. Lá vem o contra-ataque. A metida de bola pela direita. Claudinho meteu pelo alto. E eles ligaram o contra-ataque. Passe pelo alto. A batida. Mandou mal. Contra-atacar não é crime, não. É uma bela estratégia, ainda mais quando você tem habilidade e rapidez para fazer a jogada. Pires. Jogou na frente para ver o que dá. A metida de bola. Luiz. Agora é a vez de Diego. Thank you.
esse gol, eles voltam a ficar na frente na soma do placar agregado. Júlio César bateu roupa nessa, que beleza! O goleirão, se não dá pra encaixar, pelo menos, sei lá, joga pra escanteio, né? O Flamengo inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. Lá vem Gabriel! Boa defesa do goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Partiu pra frente, pela ponta direita. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. O time tá perdendo, mas ainda dá pra virar, ainda dá pra se recuperar, desde que não perca também a tranquilidade. E já estamos com o segundo tempo em andamento. É, o time ficou devendo mesmo no primeiro tempo, mas ainda não tem nada perdido, pelo menos por hora, né? São 45 minutos, mais do que suficientes para tentar virar a história desse jogo. E lá vem o cruzamento. Opa, tirou dali do jeito que deu. Diego. É o Gabriel. Gol! E o time vai ampliando a vantagem. Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso iria acontecer. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Agora são dois de um lado e nada do outro. Bem, com 2 a 0 a favor, você pode estar mais tranquilo, né? Olha a bola! E acaba arrumando a casa ali atrás. Cruzou para a área. O lance está parado, marcado impedimento. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecido até agora, mas não sei se era o caso não. Luiz. Pires. O placar continua igual ao da primeira etapa e uma baita vantagem conseguida até agora em 2 pontos. E o time consegue conter o avanço do adversário. Rodrigo Caio. Luiz. Rodrigo Caio. William Arão. Diego. Agora é a vez de Gabriel. Vem a batida. Valeu a tentativa, mas a bola foi pra fora. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. A defesa cortou mais uma vez. William Arão. Everton Ribeiro. Rafinha. Lá vai ela pela lateral. Chegou a hora da substituição. William Arão. E Arrascaeta. Mandou a bola pro ataque. Rodrigo Caio. Luiz. Diego! Está armado o contra-ataque. Recebeu o passe. William Arão. Metida de bola por cima. Partiram da defesa para o ataque. E ele chega bem para acabar com o ataque. Agora é com Gabriel. O time conseguiu o contra-ataque. Aí vocês ficam reclamando que o corneto quando você joga. Cara, não dá pra acertar o passe? Um só, vai! Um! Passe pra frente. Abriu o jogo lá na direita. Tava bem à
ali, tomou a bola. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Meteu a bola ali na ponta. Gabriel! O Bragantino está fora! Está eliminado. Empatou o primeiro jogo e perdeu o segundo. O Bragantino, após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Fácil é claro que não está, Milton. Está muito complicado, mas vamos ver. Tem tempo ainda para reagir.